Acelerando seu sonho de liberdade, Mundial Motos há 18 anos, sucesso no interior de São Paulo. E você tem lojas aqui na nossa região, estamos em Sumaré, também em Campinas. O que você quer? Uma Bis? Uma CBR? Mostra a CBR que ela tá bonita demais. Olha, aqui você vai encontrar de tudo, desde a baixa cilindrada, média, alta cilindrada e também, além de 0 km, você tem as seminovas. Você tem a oficina com mecânicos treinados na própria fábrica, com um dos melhores pós-vendas de Campinas e um amplo departamento de peças e acessórios. E para você que quer conhecer o consórcio e não pode vir até a loja, ligue e veja como faz para ter esse consórcio aí no seu bairro, na região da Grande Campinas. Quer mais? Promoção! Continua no mês de março, a CB Twister 250 de 16.290 por apenas 13.990. Entre em contato, Campinas, Avenida das Amoreiras, 3.419, telefone 3790-1919. Sumaré, Avenida da Amizade, 3.140, 3838-9393. Acelerando seu sonho de liberdade, Mundial Motos!